ever. Fala aí pessoal, Tinex Gameplays, tamo de volta no nosso Emergência 5 pro nosso segundo episódio, beleza galera? É uma série que eu não vou postar com tanta frequência, eu até vou tentar agora trazer com mais frequência, mas tinha dado um erro, aí eu tive que fazer o download de novo, passar aquela primeira missão pra gente voltar nessa, beleza? Mas se não der erro, eu vou tentar trazê-la com mais frequências, beleza? Então, nós vamos continuar o episódio 2, fiquei muito tempo sem jogar, eu acho que eu esqueci um pouco como faz. Mas vamos tentar, né? Officers to secure the rally and make sure everything goes smoothly. Beleza, segura de demonstração. Precisamos de três officers. Então vamos colocar três vanzinhas aqui. Vamos pegar três vanzinhas e colocar aqui. Aye, aye, sir. Vou colocar um helicóptero aqui também. Cadê? O helicóptero vem aqui, ó. Ok. Bom, é uma manifestação, ó, como vocês podem ver. Tem alguns desse lado aqui. E outros estão lá, ó, no carro. Acho que é o povo do... que quer atravessar, quer fazer alguma coisa. E não estão conseguindo por causa das pessoas. Aqui deve ser o líder, ó, com megafone falando aí. Não, o povo tá parado de carro, tá meio bravo. Pô, o helicóptero já chegou. Vamos colocar o helicóptero aqui embaixo. Got it. Chegou uma van, chegou a outra van, vai parar ali. Olha lá, tem uma pessoa ali tirando foto e mandando no Twitter. Então vamos... Desembarca esses. What's up? Okay. Await orders. Vai, desembarca. Okay. Ó, já tem pessoas indo pra porradaria. Okay. Count me in. Vamos pegar aqui os sprays. I'm on it. Count me in. Pegar spray aqui de pimenta e. What's up? I'm ready. Vai. Yes, sir. Caramba, essa missão vai ser difícil pelo que eu tô vendo, hein? What's up? Já estão prendendo alguns. No problem. Tem um aqui, ó. Await orders. Deixa eu espirrar spray nesse. Got it. Tem outros aqui. Yes. Okay. Count me in. Esse jogo nós temos que ser meio rápido, velho. Right. E eu tô meio travado nele porque faz tempo que eu não jogo. I'm ready. Consider it done. No problem. What's up? The police helicopter is taking the prisoner to the detention cells at the base. Right away. Yes, okay. Count me in. Vai. Lá vem mensagem no Twitter, galera. Fechar aqui. Aqui ó, o cara que tá tweetando tudo. Vamos policial, prende esse cara. Vamos prender ele aqui. Ok. Understood. What's up? Ok. Prender quem tem que prender aqui logo. Yes. Consider it done. Yes, sir. Yes. Coloca lá na viatura. Tem dois aqui. Ok. Got it. Aye, aye, sir. Await orders. Okay. Count me in. Vixe, os caras vão ser na porrada, velho. Ela prendeu ali. Nossa, o policial meteu a bicuda ali no cara. Ó. Oh. Nossa, o cara tá com um pedaço de pau. What's up? Yes, sir. I'm on it. Eu já meteu o spray desse. Opa, tem um aqui ainda. What's up? Colocar esse policial aqui pra pegar aquele. Got it. Got it.
Got it. Okay. Beleza, sem resistir. I'm ready. Aí, beleza, estão colocando todo mundo preso. I'm ready. Custódia. Yes, sir. Trazer esse policial pra cá. Tomar uma linha. Uma linha de policiais aqui. What's up? Tomar uma barricada aqui. Await orders. Né, pra ficar tudo mais cercado. I'm ready. To the detention cells at the base. Aquela viatura foi levar. Yes, okay. Yes. Yes. Deixa eu ver, parece. Nossa, velho, olha aqui. Tá pegando fogo. É, chamar os bombeiros aqui. Caramba, velho. Nossa, galera, falhamos. Vamos tentar de novo, né? Vamos tentar de novo, porque, como eu disse, eu não peguei muita manha. Mas vamos ver, eu acho que alguém correu pra cá e eu não vi o cara. Vamos tentar de novo. Galera, acabei de achar a mulher que tá atacando fogo, olha. Acabei de achar ela. Await orders. Count me in. Vai, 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 vai. Ok. Acabei de achar a mulher. Vou mandar. Olha só que kenga. E o helicóptero, vem. Yes, ok. Yes, sir. Vou mandar o policial entrar dentro da viatura. What's up? Can do. Vai, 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 vai. Yes. Understood. Yes. Aquela aqui, ó. Aye, aye, sir. Vamos torcer pra viatura vir logo. Que ela tá correndo. Vamos tentar prender ela. Vai, Death. Vai, Marco, polícia. Yes. Right away. Got it. O fogo nós controlamos aqui, ó. Vamos ver como tá aqui a situação. O policial vai prender, vai prender. Vontade de mandar ele dar. Prendeu, prendeu. Bom, já era ali, já vai prender. Vamos ver a situação aqui. Await orders. Spray nesse. All right. E agora o gema. Understood. Aye, aye, sir. Mesma coisa aqui, spray. Understood. Got it. Yes. No problem. Okay. Yes. Okay. Understood. Vai, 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 vai. All right. Yes. Right away. É muita coisa para uma pessoa só fazer, velho. Aqui tem outro. What's up? Vai, mete spray nesse. Esse policial não tá. Vou pegar outro policial aqui. I'm ready. Aye, aye, sir. Yes, sir. What's up? Yes, can do. Understood. Beleza, galera. Aqui nós conseguimos, hein? Yes. Cadê a viatura? Eita, pega. What's up?
I'm on it. Deixa eu pedir outro caminhão de bombeiro aqui. Vai, cadê o caminhão? Preciso do caminhão aqui. Tem helicóptero? Pô, poderia ter um helicóptero, hein? Pra lançar água, né? Não, ele quer resgate de veículo. The police van is taking all the prisoners to the detention cells at the base. Cadê o caminhão? Eu já não tô vendo o caminhão aqui. Oi, filho, apaga aqui, ó. Got it. Yes. Count me in. O negócio é não, pegar no prédio. Yes, okay. Agora o negócio vai ser nós controlarmos o fogo, eu acho. Achou que vai ser isso. Ela extinguiu as chamas. O crime de que fizeram aí, metendo fogo. Então os caminhões dos bombeiros chegar, velho. Putz. Tô na onde? Será que é isso? Yes, okay, right away. Vamos ver se os bombeiros daqueles fazem alguma coisa. Await orders. No problem. Aí, beleza. Yes. Chegou outro caminhão. Ele vai nos ajudar. Right away. Tá. I'm ready. Understood. Vai ajudar bosta nenhum. Consider it done. Cadê os caminhão? Eu pedi mais, mano. Ok. Colocar outro aqui. Não, onde? Outro por onde? Colocar outro por aqui. Got it. What's up? Yes, sir. Mano, esse caminhão ele abaixa o negócio pra ficar. What's up? O negócio é não deixar o fogo. O fogo se estender. Understood. Aqui, ó. Yes, okay. Got it. Principalmente no apartamento, né? Esse caminhão que eu pedi não chega, velho. Não tá vindo. Deve estar vindo de mula, sei lá. What's up? Meu filho, tá cheio de fogo aí, você. Got it. Yes? Tinha que ter uns caras. Aí, ó. Understood. Yes. Cadê? Tá difícil até ver os bombeiros. Alright. Count me in. What's up? Alright. Okay. Vamos ver aqui. What's up? No problem. Right away. What's up? Alright. Alright. What's up? Todo mundo.
combater incêndio. Yes, sir. Got it. Vamos ver se tem mais algum parado. Eu não quero ninguém parado numa hora dessa. Beleza, vou pegar vocês aqui. Mangueira aí. Vou pagar esse daqui. Você. Vou pagar aqui. Você. Can do. Vai apagar aqui. Can do. Right away. Yes, sir. Nossa, tem caminhão que eu pedi, ele não chegou, velho. Got it. Vamos, vamos, vamos. Vamos lá que nós estamos conseguindo controlar, hein. Tá difícil, mas nós estamos conseguindo. Se apagar aqui. Vou pegar você. Understood. Count me in. Yes, okay. Yes, sir. Vamos, vamos, vamos. Toda ajuda agora está sendo eficaz, galera, para nós combater as chamas. Então, na concentração, pegar o estilo. Aí. Eita. Got it. Beleza, o caminhão vai chegar já na hora que nós estamos terminando. Yes. Mandei o caminhão dar a volta. Opa, aqui nós controlamos, hein. Await orders. Pegar esse daqui. Eita. I'm ready. Yes. Understood. Vamos ver onde tem mais alguém parado. Await orders. Consider it done. What's up? Consider it done. Desce todo mundo. Yes, okay. Esse jogo aqui é muito força. Nossa, prédio. Vou pegar esse daqui. Await orders. Can do. Await orders. Right away. Yes. Await orders. Can do. Yes. Nossa, tem outro prédio aqui pegando fogo, velho. Pegar esse caminhão. Trazer pra cá e apagar aqui. Cadê os bombeiros a pé aqui? What's up? Você vai apagar aqui. Aye, aye, sir. Nossa, espalhou no quarteirão todo, galera. Se chama. Yes, okay. Yes. We cannot access the location. We should select another area to position ourselves. Deixa eu ver aqui. Preciso de bombeiro, cadê? What's up? Depois eu quero ver pra mim colocar todos esses caras. Can do. Yes, ok. Sei, caminhãozinho, vai, me ajuda, não deixa esse fogo espalhar não. Não vai dar. Yes, ok. Paga esse fogo.
problem. Ver aqui, controlamos. Vou mandar esse caminhão pro lado de cá. Vou apagar essa chama aqui, ó. I'm on it. Nossa, que trampo, hein, galera? Que trampo. Tinha um bombeiro aqui, cara. Aqui, ó. Await orders. I'm on it. Vai, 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 rápido. Ô, saco, essa árvore não apaga nunca o fogo dele. Yes, okay. Passar pro lado de cá. Véi, que esse caminhão não saiu daqui, véi. What's up? Aye, sir. Await orders. All right. Yes, okay. Understood. Cannot access the location. We should select another area to position ourselves. I'm ready. Nossa, velho. Esse caminhão também não tá ajudando em nada aí, minha pessoa, né? What's up? Aye, aye, sir. What's up? Count me in. Yes, okay. Consider it done. Nossa, continua aqui mesmo. Yes, okay. Consider it done. I'm ready. No problem. Que resfriando os locais, velho. Aí tá osso. Galera, já tá ficando a noite, velho. Parece que tá quase tudo controlado, vamos ver. É. Nossa, cara. Cadê o caminhão? What's up? Okay. I'm ready. No problem. Nossa, que merda. Yes, okay. Essa árvore já pegou fogo umas duas, três vezes, cara. Okay. O caminhão tá parado aqui, ó. Não sai daqui. I'm ready. Consider it done. The firefighter can't find a free hydrant near the target. Cara, vamos ter que apelar, hein? Vamos ver aqui. Pegar outro carrinho aqui. Count me in. Cadê? Onde que ele tá? Tá saindo da base, ó. Essa viatura, cadê o policial dela? Ele prendeu a moça? Ela tá aqui, ó. I'm ready. Esse joguinho só parece sem fase, galera, mas não é não. Await orders. Count me in. Extinguimos as chamas. Agora que eu mandei o carrinho ali, nós conseguimos extinguir. Tchau. What's up? Yes, okay. No problem. O que esse carro faz? É mergulhador. Agora que eu entendi o que, que é isso. Eu achei que era um que tem um que ele é tipo lança um avião e o avião vai e derruba o. Não, não, não. Pode voltar pra dentro. Aqui não tem nada pra você não, guerreiro. Pegar aqui, pode voltar pra HQ. Vai, filho, HQ.
car is taking the prisoner to the detention cell at the bottom. What's up? Vamos ver. Tem alguma coisa pegando fogo, não? Yes, okay. Pode ir embora. All right. Agora vamos ver esses policiais. Deixa eu... Await orders. Got it. Meu, só essa vanzinha tem vaga. Await orders. Nossa, daqui cabe gente pra caramba. Ah, não, é quatro policiais que ela cabe. Yes, okay. E o... Consider it done. I'm ready. Deixa eu colocar esses policiais aqui dentro só pra mim. Manter a ordem, okay. Senão depois eu vou ficar perdido aqui. Ver aqui, tem mais dois. Que é dessa viatura. Essa viatura eu vou encostar ela ali, ó, perto da multidão. E descer esses policiais de novo. Vou colocar ela aqui, ó. Descer eles de novo. Aqui tá completa. Aqui tá completa. Agora... Access the location. We should select another area to position ourselves. Await orders. Aye, aye, sir. O que que tá acontecendo? Beleza, agora. Seco. What's up? Consider it done. Count me in. Não, fica aqui mesmo, fica aqui mesmo. Descer todo mundo. Vamos ver aqui o que, que eu consigo fazer. I'm ready. É, pra mim eu tinha prendido todo mundo, cara. Daquela hora que pediu pra prender os 13. Vamos ver aqui no mapa. Tem mais ninguém no meio da multidão preso. Viatura. Aye, aye, sir. É, saiu sozinho dali. Galera, agora que eu acho que caiu minha ficha. É, os carinhas já estão aqui dentro, sim, da viatura. Como eles já estão aqui dentro da viatura, eu acho que eu tenho que pegar e levar eles. Porque aqui já tem, ó, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5. Nessa daqui tem... E 6. Tá faltando um, hein. Tá faltando um. Vamos ver. É, tem 6. Ali tá faltando, falando que tá faltando 7. Então, deixa eu pegar esses aqui. Embarcar dentro da viatura. Cabe mais um. Cadê? Tá faltando um policial. Esse daqui já tá completo. Pode mandar pagar aqui. Esse aqui eu vou tacar aqui. Você aqui. Ah, você. Pra cá. A viaturinha pequena eu vou deixar aqui. Vou mandar pagar aqui, vamos ver. Na minha mente deve ser isso, porque aí eu tenho que levar os caras pra prisão. Aí vamos ver, se tiver faltando algum, é só eu soltar aqui o cara e pegar o cara e prender. Vamos ver quem que vai ser. Enquanto isso, vamos acompanhar na viatura levando aí o indivíduo. Tá o indivíduo que tá preso, e tem outra viatura aqui atrás que também tá conduzindo já vários indivíduos. Aqui já tá entrando no HQ. E aqui é o local da manifestação. Vamos ver o que que deu. 12. Ah, não, já vai dar, já vai dar.
Agora tá entrando a viatura que tá com o único que tá faltando. Bom, galera, então foi isso daí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Essa manifestação foi bem louca. Começou de dia, teve incêndio, foi muito louco. E aí está, ó. Passamos com sucesso, acabou a manifestação. Vamos pegar os dois policiais aqui. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, beleza? Desculpa aí que é que eu tenho que pegar a manha nesse jogo. Eu não entendi muito bem. Vocês viram que no final era só eu ter levado eles pro DB e já extinguir o QRU. Mas é assim, a gente vai jogando e vai aprendendo. E eu também pretendo trazer a série de Emergência 4, beleza? Com mods aí, vou trazer mod da Bahia, mod de Santa Catarina, se tiver, mod de São Paulo, beleza? Aí eu vou tentar ir sempre mudando os mods, beleza? Então é isso aí, espero que tenham curtido. Se curtiu, não esquece de deixar o like, tá se inscrevendo no canal. E é nóis, valeu, falou, abraços, até o próximo vídeo e fui!